Pra onde vai esse aí, Miguel? Ih, não foi dessa vez. Quase, quase passou. Vixe! Qual o próximo que vai agora, Miguel? Porque você tem mais 5 carrinhos pra colocar. Vou pegar esse. Esse aí que vai agora? Esse não quebra. Isso, arruma a pista. Esse foi apenas. É, vamos tentar? Sim, vamos. Então tá bom. Não, Gabi. Não vai. Ali. Ah, Ali, porque não vai menos. tá bom então. Vamos tentar de novo. Já colocou o carro aí dentro? Sim. Então vamos. Fogo! Ih, virou de ponta cabeça. Quá, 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 quá. Tadinho do carro. Então vamos para o próximo carro. Ó, esse foi embora. Agora você tem mais 4 carros, Miguel. Mais 4 carrinhos. Qual que você vai pegar agora? Esse. Uhul! Vai arrumar a pista ou ele vai voar? Vai voar. Tá bom, vai. Vixe, não deu certo. Vai voar, vai. Vai. Vai voar, vai fumar. Então vai com Vai esse. voar, vai fumar. Ixi, foi embora, não deu certo. Pega esse outro agora aqui, ó. Não, esse não ficou. É o gigante Miguel. Vai tentar mais uma vez. Não deu certo. De novo. Não, do outro lado, Miguel. Você senta lá do outro lado. Não, olha, falhou. Não, esse falhou. Esse outro falhou. Ih, não foi de novo. Boa, agora pega o outro carrinho. Esse aí deu certo. Não. Tum, tururu, tum, tum. Vai tentar mais uma vez. Não foi certo. Força, 1, 2, 3 e já! Ih, tá. Esse carrinho não tá dando certo, Miguel. Papai pega. Ó, quem chegou de novo? Virou mortal?